Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice no dólar que a gente faz diariamente aqui é, para os pregões aí do Futuros, para o no nosso EAD B3, tá? Quem não é inscrito no canal aí, peço que inscreva-se no canal, colabore aí com o canal, deixando um like aí no vídeo gratuito aí para vocês e e vamos aqui dar uma olhada aqui que a gente tem aqui pro pro mini índice tá o que, que a gente vai ter pro mini índice está num ponto aqui que ele tá tá numa zona de proteção aqui num ponto onde ele oscila bastante tá onde ele tá tá numa disputa bem grande aqui e o que que a gente pode ter aqui pessoal a gente pode ter um preço é, dando mais uma testada aqui nessa região tá e voltando fazendo um pullback nesse ponto aqui, ó, e continuando uma alta. Pode fazer isso. Ele pode também aqui antes dar uma buscada nesse ponto aqui, voltar aqui, ó, nessa região e voltar buscar da alta aqui, buscar dar uma alta aqui. Essas são as possibilidades dos movimentos que a gente observa aqui. Se ele romper este fundo aqui, a gente vem para o rompimento nesta região, tá? onde ele também pode ficar consolidando. Abaixo esse ponto eu vendo, para buscar nesse ponto aqui, possível correção de, de ondas aqui nesse movimento aqui. Mais ou menos isso aí que a gente aguarda. Podendo vir buscar a máxima aqui também, a hora que ele buscar aqui dentro do, dessa região aqui. Tá? Isso aqui que eu tenho para o mini índice. Na sexta-feira, o mercado deu boas oportunidades tá? deu boas oportunidades aqui aqui a galera que está estudando aqui já já tá fazendo treinamento eu tô fazendo treinamento hoje e a galera tranquilamente ia conseguir pegar esses pontos aqui ó tranquilamente ia acreditar nesses movimentos aqui com stopzinho definido legal tá lá no EAD a galera do EAD a gente pegou uma venda uma compra até o ponto até a máxima aqui tá, e a gente buscou uma venda aqui parcial até esse ponto tá, e depois vendia de novo aqui ó, até esse ponto e acabava o trade, tá e depois a gente é, horário do almoço tal, tá? a gente só ficou mais é, trocando ideia com o pessoal, e aí eu vejo que o mercado fica ruim, eu não eu não coloco ninguém no risco lá no EAD tá bom? Vamos dar uma olhada no dólar. Antes de dar uma olhada no dólar, a galera pergunta aqui do EAD. Quem está perguntando do EAD, deixa eu mostrar aqui nosso site para vocês. Nosso site aqui é www.shaketrades.com.br. Só entrar aqui, ó, EADB3, e você vai acompanhar com a gente todos os dias. Aulas aqui ao vivo, mercado rolando. Tá? Você vai ter 100 vídeos à disposição de vocês, aprendendo a fazer marcações, aprendendo a, a fazer o gerenciamento, planejamento de trade, cálculo de drawdown, -down, é, tem tudo, tudo que você vai precisar para você incorporar a mentalidade do trader e começar a fazer dinheiro, tá? parar de errar, parar de perder, é, tentar cortar esse mal logo, voltar para um gerenciamento legal, que você começar a andar para frente. Começar a buscar o lado positivo do negócio. E depois, lógico, é, fazer bastante grana. Mas, primeiro, se comportar. Todos que estão entrando agora, muita gente entrando no EAD. Muita gente entrando mesmo no EAD. Quem estiver entrando no EAD, eu estou fazendo treinamento final de semana, com o Ultra Scalp Bad Boy. Inclusive, ele está abaixo aí também, para agosto, a próxima, próxima turma. tá? Que já está encerrando também as vagas, mas já acaba deixando mais um pouquinho de gente entrar aí. É, eu, na semana que vem, eu vou pegar uma, um, um sábado ali. Eu vou fazer para vocês uma aula pro, do iniciante, para vocês aproveitarem melhor nossos movimentos, para a galera do EAD. Quem, quem tá ali já vai começar a estudar e começar. A, já, já entra Quem está entrando agora, assiste os vídeos essa semana, simula um pouquinho. E essa daí no sábado eu já vou fazer uma, uma aula para vocês. Tá? Para vocês conseguirem olhar melhor o negócio, é, ficar mais tranquilo na hora de fazer os trades ali, junto com a gente dentro do EAD. Tá bom? Então é isso aí. Vamos lá dar uma olhada no dólar. No dólar aqui, pessoal, a gente teve informações, notícias aí de que vai ter é, swap cambial do Banco Central e tudo mais, né? Já avisaram antes que segunda-feira ia ter esse Swap aí no, no dólar tá que é o, o banco entrando com, com, com vendas de dólar e tudo mais o que que a gente pode observar aqui a gente observa que se ele romper esse ponto aqui a gente pode ter um trade vindo buscar essa região aqui tá a gente não sabe se ele vai abrir do próximo a esse ponto e testando aqui vindo buscar esse ponto ou se ele abre ainda acima desse ponto Tá, acima desse ponto aqui, se ele abre acima, vem dar uma testada aqui e trabalha nessa região um pouco, tá? Trabalha nessa região um pouco e depois ele volta a, a cair aqui nesse ponto aqui. A gente não sabe se ele vai vai fazer isso primeiro ou se ele volta até inclusive a romper esse ponto, testar um pouco aqui acima, trabalhar um pouco aqui acima, trabalhar nessa região e depois vir a buscar essa baixa aqui. Tá? Pode acontecer isso aqui. Até um pouquinho mais. E depois ele voltar a ter uma queda. Só tem essa informação aí. Essa notícia. Eu não opero notícia. Então a gente vai operar o que? As movimentações do preço aqui. De acordo com o, o que o mercado é, apresentar para a gente. Tá? É, é, deixo assim uma, uma ressalva aqui do, dos dias aqui para vocês. Do seguinte. A gente começa segunda-feira. Começa tranquilo segunda-feira. Abre sua plataforma. Vai devagar. E tenta evitar os, os erros que você faz diariamente. Vai com a mão mais leve. Faz o seu dinheiro. Fica contente com esse dinheiro que você faz. Comece a semana positiva. começa a semana com, outro, com outra visão. Outra visão do, do, do mercado. Outra visão do que você vem fazendo. Eu deixo essas rotinas do trader para vocês aí. E eu falei no vídeo passado ali, que eu tô observando mesmo que as pessoas estão vindo mais confiantes, estão vindo mais... Acreditando, porque o mercado é isso, cara. O mercado, além de você ter que acreditar no mercado, acreditar em tudo isso aqui, você vai ter que acreditar em você, você vai ter que acreditar numa estratégia, numa... Uh, você vai ter que botar a estratégia. Você vai ter que botar comportamento seu. Você vai ter que melhorar, você vai ter que sentir o que, que você vai. No mercado rolando, o que, que você sente, o que, que você está disposto a ganhar, a perder. Então você vai sentir isso aí. É isso que a gente tenta passar todos os dias, nos, no, tanto nos vídeos de, de estudo aqui nosso, mais na rotina do trader e nesses vídeos que a gente tenta fazer para para puxar o pessoal para um nível diferente, para um nível mais alto. tá É uma. É, Vai de aceite, né? Vai do aceite, né? Você que, querer ou não aceitar o mercado do, dessa forma, do jeito que a gente vê, ou você fica aí correndo bastante tempo aí, da hora que você cansar, pessoal, entra em na hora que você tomar perder bastante dinheiro, só não perde tanto, você vai ter que gastar um pouco de dinheiro e você precisa de um pouco de dinheiro para estar tá operando. Então não perde todo o seu dinheiro que isso aí vai fazer falta lá na frente, tá? Desejo aí para vocês é uma boa semana. Quem quiser material gratuito entra no grupo de estudos, vou deixar o link na descrição aqui no, no vídeo, tem um link aqui, entra aí no grupo de estudos. Corretoras, tudo aqui na, na descrição. Corretora fora do país, só entrar, tudo tranquilo aí para gente, para vocês abrirem contas, é tudo gratuito abrir conta, tá? É o material é gratuito, a playlist é só para inscritos no canal, tá? Entra aí, a, a, observa essa playlist, mais o outro canal de materiais, tá? com os materiais ali que você pode ir estudando e se virando sozinho. Tá bom, galera? Valeu. Um abraço, uma excelente semana para todo mundo. Vamos para cima. Um abraço, valeu.